Hoje, em nosso episódio, vamos te mostrar a praça mais charmosa de nossa linda Curitiba, que foi construída em homenagem à comunidade japonesa. Te convidamos a contemplar estas lindas imagens conosco. Fique comigo até o final do vídeo e veja sua história e seus encantos. Bem-vindos ao canal Curitiba Vista de Cima. A Praça do Japão foi construída em homenagem aos imigrantes japoneses que chegaram a partir de 1910. A capital paranaense possui a segunda maior comunidade japonesa do Brasil, atrás de São Paulo, e hoje abriga mais de 32 mil de seus descendentes. Em uma área arborizada de 14 mil metros quadrados, existem espalhadas pela praça 30 cerejeiras, enviadas pelo Império Nipônico, e 6 lagos artificiais nos moldes japoneses. Uma escultura de Buda no centro de um dos lagos tem como simbologia a irmandade entre Curitiba e Imeji, além de transmitir a paciência e arte dos japoneses, presentes no Brasil desde o início do século XX. Há também uma lanterna esculpida em pedra, um símbolo tradicional nos jardins do Japão, que foi doada pela Assembleia Legislativa de Hyogo, região co-irmã do Paraná, em 1979. A praça conta ainda com o Portal Japonês e o Memorial da Imigração Japonesa. Em julho de 2018, foi aberto o Espaço Tomi Otake, em homenagem à artista plástica, falecida em 2015. Gostou deste vídeo? Inscreva-se em nosso canal, dá um like e compartilhe nosso conteúdo. Estamos deixando mais 2 sugestões de playlist de parques e pontos turísticos de Curitiba. Até a próxima!